E agora um recado importante para quem busca uma vaga no ensino superior. Terminam hoje as inscrições para o FIES, o Fundo de Financiamento Estudantil. Vamos então até São Paulo, porque o Ricardo Ferraz tem mais informações para a gente. Oi, Ricardo, bom dia para você. Bom dia, Carla. Bem-vinda de volta. Bom dia a você que acompanha o Brasil em Dia. Quem está interessado em obter o financiamento estudantil, o FIES, para conquistar um diploma universitário em uma instituição privada de ensino, tem até 23 horas e 59 minutos desta segunda-feira para se inscrever pelo site do programa. Nesta etapa, são ofertadas 46.600 vagas em 1.756 faculdades e universidades. Para participar do processo seletivo, é necessário ter feito o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, de 2010 para cá e ter alcançado é igual ou superior a 450 pontos nas questões e nota superior a zero na redação. No que diz respeito ao aspecto financeiro, é preciso possuir renda familiar mensal de até três salários mínimos por pessoa e que tem renda familiar de até cinco salários mínimos por pessoa pode nesse caso optar pelo PFES. Mas aí a cobrança de juros que são determinados pela instituição de ensino e pelo banco. Os resultados serão conhecidos em 9 de julho. Quem não for selecionado será incluído automaticamente na lista de espera. Que será divulgada entre 15 e 23 de julho. Para se inscrever e obter mais informações, basta entrar no site fies.mec.gov.br. Carla. Obrigada, está dado o recado então.